Oi, galerinha! Mundo do Steel Frame, tudo bem com vocês? Tô aqui para mostrar uma solução de fundação que você pode fazer pro Steel Frame que não é radier. Helena, quando eu tenho um terreno muito desnivelado, Helena, quando eu tenho um solo muito, muito, muito ruim, o que que eu faço? Você pode trabalhar com sistema de sapata e cinta corrida, sem nenhum tipo de problema. Como vocês podem ver, a gente tem um pilar aqui, né? Abaixo dele a gente tem uma sapata de concreto mesmo, igual tradicional. E o que que eu fiz, né? Já que o solo não era tão bom, e eu, assim, particularmente, eu gosto muito desse tipo de solução. Por quê? Porque você não tem a construção colada no solo. Então, manutenção é mais fácil, executar a instalação de água, esgoto, elétrica, tudo que você possa imaginar é mais fácil, você passa por debaixo da casa, entendeu? É, não sobe umidade ascendente, eu gosto muito. Não é mais barata, mas eu acho que as vantagens são muito superiores. Então, como é que é? A gente tem a sapata, o pilar, a viga principal de concreto, e aí a gente faz um cintamento de concreto. Você vai botar uma cinta a cada 5 metros, uma cinta a cada 7 metros. Vai depender do seu cálculo estrutural e do seu terreno, tá? Isso é importante. E como é que a gente faz, né? A gente bota uma manta asfáltica em cima do concreto, como vocês podem ver aqui, para não dar aquele problema de corrosão, né? Que é a reação química que acontece entre o aço galvanizado e o cimento e o concreto, isso é muito comum. E a gente trabalha com um sistema de laje treliçada, como se fosse uma laje superior de uma casa. De verdade, então você vai ter uma laje. E aí você coloca as várias treliças espaçadas a cada 60, a cada 40, dá um zoom, mostra o buraco aqui de dentro. Então você bota a treliça a cada 60, a cada 40 e vai trabalhar em cima da sua fundação de concreto. Qual é a vantagem? Cara, eu quero botar um banheiro a mais. Você fura de baixo para cima, você entra debaixo da sua casa, sabe? Eu quero fazer manutenção de alguma coisa. Também muito fácil. Então o acesso é muito bom. E tem uma coisa ecológica que algumas pessoas acham besteiras, mas eu acho muito legal. Que é ao você fazer uma fundação tipo radier, você torna aquela área do solo impermeável, onde que a água não consegue entrar. E isso aumenta o quê? Probabilidade de enchente, alagamento e etc. Hoje, se você pensar, quase todas as cidades têm um solo impermeável. A água da chuva não tem por onde escorrer. Com esse tipo de solução, não. Você tem como a água escorrer por debaixo da casa, literalmente. Só por causa da elevada do solo. E para quem tem muito problema de enchente, alagamento nessas regiões, né? Cara, esse é o tipo de fundação para sua casa. Você pode usar ela que sua casa nunca vai alagar. Você não vai ter esse problema. Isso é muito legal. Então você vê, muito fácil. Fica um sistema super leve, sabe? Super fácil de fazer também, né? Super tranquilo. E que fica de excelente qualidade. Olha só, gente, que legal a treliça por dentro. Muito legal você ver, né? Da maior perspectiva aqui, ó. E aí vocês veem, né? Que literalmente a nossa casa tá elevada do chão. Ela não encosta no solo. Então, qualquer tipo de manutenção ou instalação nova que você quer fazer, você vem, entra debaixo da casa, passa os tubos por aqui, tá? As instalações dessa casa são feitas desse jeito e chegou. Aí vai ter um infeliz que vai me falar, Helena, mas aí o ladrão vai entrar pelo chão da minha casa. Vai nada, gente, deixa de ser bobo. Odeio essas pessoas que falam isso. Se você é dessas, não assiste, não se inscreve. Não te quero comigo. Mas legalzão, né? Então, pessoal, se gostou desse sistema, se gostou dessa solução, se quer saber mais sobre esse tipo de fundação diferente, deixa uma mensagem aqui embaixo. Aguardo a curtida de vocês. Se inscreva no canal se você não está inscrito ainda. E aguardo vocês para a próxima visita numa obra diferente. Grandes beijos. Tchau, tchau.